dia. Bom dia, pessoal. Rosane Miranda, bom dia. Claudineia Mendonça, bom dia. Adir Zonzi, bom dia, meninas e meninos. De Santa Catarina, Rosane. É a primeira vez, Rosane? Maria Helena. Oi, Sueli Maria, bom dia. Sônia Hernandes, Cecília, Dalva Rodrigues, Doroteia, Sônia França. Bom dia, pessoal. Ah, Rosane, primeira vez, que prazer, que bom. Adoro quando vejo pessoa entrando pela primeira vez, né? Já conhece meu canal do YouTube? Maria Antonieta, pulou uma. Marilene, bom dia, Odete. Dora, bom dia. Maria Antonieta, da Bahia. Dora de Lavras, Minas Gerais. Bom dia, pessoal. Rosane, faz tempo que me conhece, Rosane, mas eu não te conhecia. Que bom você estar aqui comigo. Cecília, do Rio Grande do Sul. Indaci, Elizabeth, bom dia. Sônia Bernardes, aluna da Casa da Arte. Oi, Sônia. Quanto tempo, hein? Já faz uns bons anos aí que deixei de ir na Casa da Arte. Faz tempo, né, gente? Ivani Correia, bom dia. Nossa, esqueci de pôr o microfone aqui. Tá bom o som, gente? Vou pôr o som aqui pra melhorar, né? Como é que tá o som? Deu uma mexida aqui. Miriam. Naina Rosa, bom dia. Miriam de Teresópolis. Muito bom estar aqui com vocês. Iniciando essa semana com a live de quarta. Maria, Paola, Marta Santos, Maísa, Maria Antonieta, Maria Francisca. Esse meu aqui tá atrasado. Linda C. Bom dia, Maísa de Curitiba. Adoro Curitiba. Minha filha já morou em Curitiba, cidade maravilhosa, né? Vera Silva. Isso aí, Odete. Odete já tá pedindo para vocês. É, quem é da primeira vez aqui, não sabe as normas pro nosso sorteio. Final da live, eu vou fazer um sorteio para vocês. Então, vou pedir para compartilhar modo público e me avisar. Avisar a Odete, tá? A Odete Fiore é a minha companheira das lives que me ajuda e para fazer a roleta da sorte no final da live, tá? Guilhermina Fonseca compartilhou, isso aí. Então, vamos compartilhar. Para que mais pessoas assistam essa aula que vai ser maravilhosa.
Margarete, bom dia. Agora começa, Odete. Tem que correr aí, Odete. Odete corre para marcar o nome de todos vocês. Tá bom? Odete, ó, Odete deu bom dia para Sueli, mas é só agora. Daqui a pouco ela não tem mais tempo. Então vamos avisar a Odete que compartilhou, tá? Martinha Barbeta, bom dia. Enquanto vocês vão compartilhando, deixa eu falar para vocês. Hoje a minha live tá direcionado um pouco para mandala. Fala aí, quem gosta de mandala? Eu não tenho costume de fazer mandala, mas a gente tem que. Mandala é uma coisa boa para atrair energias boas, porque ela é um círculo, né? Mas tá super na moda, o pessoal ama mandala. Quem faz as coisas para vender também é uma forma legal, tá? E ter algo com mandala dentro da nossa casa é muito bom. Oi, Sônia, você gosta, Sônia? Que bom! Que bom, a Sônia ama artesanato, né, Sônia? Então, eu tenho certeza que você vai adorar, viu, Sônia? Vamos ver quem mais gosta de mandala. Pra mim, não tem esse negócio de gostar, não gostar, tá? Eu acho que tudo dá pra adaptar naquilo no nosso gosto, né? Então é isso que eu fiz hoje e vou fazer. E preparei pra vocês com muito carinho, tá? Eu não entendo muito de respeito de mandala, não sou nenhum expert em mandala, mas hoje, gente, tudo você pode pesquisar no Google, nosso amigo Google, né? Coloca lá, mandala, significado mandala, ela aparece tudo, sabe? Então é interessante a gente saber sobre as mandalas, né? E tem cada mandala linda, né, gente? De todo jeito para fazer. Então é isso, tá? Que eu quero mostrar para vocês. Bom dia, Sandra Albuquerque, bom dia. Quem tá entrando agora, tô perguntando aí se vocês gostam de mandala. Ó, Sandra Cristina, adoro mandala, que bom. E aí eu pesquisando na internet, cada cor tem algo positivo. Tá? É tudo só coisa positiva. Então, a gente não tá procurando coisa positiva nessa pandemia horrorosa. Então, mandala, eu achei tudo de bom, gente. As coisas que você escuta sobre mandala, a Odete adora mandala também, são tudo coisas positivas. É isso que a gente precisa, né? Não tem nada negativo. Mandala é positivo. Então, eu acho que é super legal. A gente pesquisar sobre mandala, tá bom? Quem tem dúvida, quem não conhece, eu aprendi muito essa semana lendo essa parte da mandala. Então, a cor amarelo tem um positivo de um lado, né, que a gente precisa. Azul tem, lilás tem, vermelho, preto, branco. Tem um significado as cores. Eu achei legal, né? A gente mexe muito com cores, muito com sentimento. Então eu achei bem legal, tá? Espero que vocês gostem. E eu quis fazer uma mandala que tenha a minha cara. Não adianta eu pegar a mandala, né, e fazer um artesanato para mostrar para vocês se não tem a minha cara. E assim, tudo que eu faço de arte, eu faço pensando de me deixar feliz
e deixar feliz as pessoas que gostam das minhas coisas, tá bom? Obrigada, Odete. Tá marcando aí, ó, todos os meus produtos que vai usar na live. É só solicitar o catálogo por esse número aqui e tem aqui atrás de mim também o número, tá? Do WhatsApp. Manda mensagem. Eu quero catálogo. Fala o nome, da onde você é. Aí hoje mesmo eu mando o catálogo, tá bom? Então, para quem tá me conhecendo a live, né? Talvez me conheça há muito tempo, mas quem tá entrando na live pela primeira vez, esse é o WhatsApp para vocês se comunicarem comigo, tá? Para tirar dúvida, para pedir o catálogo. E muitas dúvidas da live também vocês podem perguntar nesse WhatsApp. Tá, joia? Bom, então agora já a maioria da pessoa já compartilhou. Já avisou Odete, né? Nádia. Quem ainda não compartilhou, compartilha modo público e manda o recado para o Odete que compartilhou. Tá ok? Deixa eu mostrar. Eu não me lembro se eu mostrei. Bom, mas tem gente nova, né? Vou mostrar rapidinho as peças que eu fiz na semana passada. Eu fiz a live com o Alex. Olha que lindo que ficou. Esse é o prato transparente. Tá? Então, por ela ser transparente, vou mostrar. Acho que eu vou abaixar a câmera, fica mais fácil para mostrar aqui, tá? Já vou mostrando as peças da semana passada. Quem não viu, na quinta, né? Tem muita gente que não entra na quinta, entra na quarta. E tem gente que tá entrando pela primeira vez, né? Edna, bom dia. Tereza, bom dia. Ô, Tereza, você gosta de mandala, Tereza? Fala aí, gente. Fala aí quem gosta de mandala. Tá bom? E quem nunca prestou atenção no mandala, eu acho que vai gostar. Vou abaixar a câmera, tá, gente? Assim. A gente consegue mostrar melhor. Bom dia, sou primeira vez de Florianópolis. Niziane. Prazer, Niziane. Seja bem-vinda à nossa live toda quarta-feira às 9 horas. E temos live na quinta, daí no meu canal do YouTube. Tá bom? Eu vou lendo aqui as mensagens. Ó, então esse foi o prato transparente que eu fiz para Natal. Já imaginou que coisa linda, gente? A gente fazer um prato como este. E foi tudo trabalhado por trás, tá? Quem tá entrando agora, quem nunca viu essa técnica, Albertina, Santa Catarina. Bom dia. Amo mandala, Teresa. Ai, que bom, Teresa. Então, é para vocês, tá? A live de hoje é dedicada a vocês que gostam de mandala. Olha, e aqui esse suprá eu tenho, tá bom, gente? Já na medida certa pra gente colar o guardanapo e dar certinho a medida, tá bom? Esse é um guardanapo xadrez azul. Ai, o meu vermelho ficou longe. Fiz em vermelho também, tá? Mas como aqui tem bastante azul, achei que o azul fica legal. E aqui usei a tinta Decorfix 150 dourada, ouro. Olha que linda que ficou. Natal a gente usa muito dourado, brilho, né? Olha que linda. Então essa foi a live da semana passada, no sábado. Então vocês podem entrar lá no meu canal do YouTube e assistir a live. Super fácil de fazer, tá bom? E fiz a caixa de costura. Olha que linda a caixinha de costura. Já terminei aqui, ó, com presponto. Esse eu só falei, não fiz na live, mas eu falei que eu ia pôr o presponto. É tudo com estêncil. Olha aqui. Aqui é uma massa rosa. Deixa eu ver se ela tá aqui.
Essa é uma textura rosa que eu vendo também, né? Então vocês podem solicitar o catálogo, tá? Olha que linda, depois que passa o verniz, ela dá um brilho maravilhoso. Aqui fiz com papel decoupagem 3D, então ela permitiu eu fazer o relevo 3D aqui, tá? E aqui fiz o relevo nas letras com esse, opa, relevo transparente da cor fixa. É maravilhoso esse produto, tá bom? Então essa foi a live. Tô explicando essas partes que eu não finalizei, porque é coisa simples, que é só depositar, né? E então a peça finalizada eu sempre mostro na semana seguinte. Ah, aqui também eu coloquei, ficou esse espaço para encaixar a tampa. Então eu coloquei um estêncil de maquininha, tesourinha, que tem tudo a ver com a costura. Tá bom, pessoal? Então essa foi a peça na semana passada. E aí, vamos lá então. Deixa eu pôr aqui. Tem perigo de não quebrar, né? Então vamos para falando de mandala, né? Pesquisa na internet, no Google. Hoje o nosso amigo de pesquisa é o Google, né, gente? É só a gente pesquisar sobre mandala, achei super interessante. Então, olha, vou mostrar aqui o que eu já adiantei. Olha que lindo, gente. Deixa eu ver se eu vou precisar de uma. Ah, tem aqui. Eu já lembrei de uma coisa que eu esqueci. Por isso que a minha pastinha de madeira tem que ficar aqui. Essa esponja que eu vou usar. Gostaram, gente? Então, essa mandala foi feita com estêncil. Olha que coisa mais simples, né? Oi, Luiz Poletti, tudo bem? Que bom te ver na live. Ó, deixa eu mostrar aqui. Aqui dá pra vocês verem bem. Olha o tamanho da mandala. Essa é mandala 30 por 30. É mandala grande. Essa eu fiz com essa daqui. E tem mais uma aqui que eu acho linda também. Eu vou usar essa daqui, tá? Pra gente ver a diferença. Os dois são lindos, tá bom? Bom dia, Paulette. Saudade de você, viu, Paulette? Logo nós vamos marcar o piquenique. Eu quero ver você lá. Nós vamos fazer piquenique do grupo. Lá em Jundiaí. Tá bom, Paulette? Saudade. Então, para me mostrar como eu cheguei até aqui, eu vou fazer aqui nesta. Mas já vou fazer com outra cor para vocês terem mais ideias, tá ok? O suprá eu tenho, tá bom, gente? Nessa medida que dá certinho para colar o guardanapo. Então é só solicitar pelo WhatsApp, tá? Luciana já compartilhou. Saudade também, viu, Paulette? Vamos. Agora tá todo mundo vacinado, a gente vai poder com máscara, mas se encontrar, né? Já tá travando? Só pra você, Elizabeth. Então, gente, aqui eu vou usar tom azul e rosa, tá? Quanto mais cor tiver, mais significado tem. Então eu vou abusar aqui das cores. Mas tudo assim, tom sobre tom, para não agredir a nossa vista, né? Vamos fazer tudo combinando. Aí vocês vão ver como fica bonito. Eu já falo para vocês as cores que eu usei aqui, tá? Mas eu quero que vocês façam a peça
sem muita preocupação. Eu amo essas cores, tá? E gosto também nesses tons de amarelo, ocre também. Então, depois eu passo a cor disso aqui, tá? Então, aqui, a princípio, tô usando assim, três cores. Eu acho que vai ficar legal. Se não ficar legal, a gente coloca mais cores. Mas repararam que uma se combina com a outra. Isso é muito importante, tá bom? Então eu vou usar esta, que a outra, essa daqui fiz no tom amarelo, tá? Marrom. Então essa daqui vou usar nesse tom aqui, ó. Nesse extenso. Vou fazer em tom de lilás, roxo, rosa. Vamos ver se fica bom? Então, eu posiciono o extenso. Tem uma outra coisa. Eu posiciono o extenso, mas eu quero colar uma flor aqui no meio, né? Pra ficar com a minha cara, com a sua cara. As pessoas que gostam de mim, eu acho que gostam daquilo que eu faço. Então, pra ficar com a minha cara, pra mim ser feliz com a minha mandala, eu quero pôr flor aqui. Eu não quero pôr essa flor que tá aqui. Quero fazer a flor, colocar a flor que eu gosto. Então, aqui eu fiz um círculo. Esse círculo, eu cheguei na medida, porque tem outra coisa, viu, gente? Olha o que eu fiz aqui. Esse círculo aqui, eu fiz na medida usando o fundo do prato. Tanto o prato raso como o fundo é a mesma medida aqui, tá? Então, fiz o círculo. Peguei um papelzinho, fiz o círculo, marquei. Aí fiz uma cartolina fiz um molde já, porque não vou fazer um suplá, né? Vou fazer vários suplás para fazer uma mesa bem bonita. E daí, deixa eu. Vocês querem saber a medida, né? Aqui é um círculo de 13 e meio, tá? Eu fiz esse círculo porque a mesma flor que eu colar aqui, eu quero colar no prato. Então, por isso que eu fiz essa medida, tá? Ó, então, eu vou vir aqui. É rápido isso, viu, gente? Ó, posiciono aqui a mesma distância que eu deixei em cima, vou deixar embaixo, aqui do lado direito, esquerdo, mais ou menos, né? Mas se quiser medir, mas essa é a medida. Tá bom? Aí, vamos pôr a fita crepe para não sair do lugar, tá? Ó. Pelo olhômetro, essa medida que sobra nos quatro cantos, tá igual, tá bom? Então, vou prender aqui só o lado de cima. Só para ela não sair do lugar. Aí eu vou pôr esse círculo. Acho que eu posso pôr aqui embaixo. Ah. Aí é o seguinte. Aqui tem o meio. Vou pôr bem no meio da mandala aqui, do estêncil. Ó, aqui tem uma flor. Então, aqui tem o meio, tem a marcação do meio. Bom, só para vocês entenderem. Tem uma bolinha aqui, tá? A medida do suprá é para pôr na medida do guardanapo. É 32. Tá? Então, ó, pus aqui na medida. Mas para ela não sair do lugar também, tá? Como eu vou? Eu uso. Aqui eu tô usando com extenso, né, gente? Mas geral, eu uso muito. Esse soprar que eu já tenho para vender e uso muito guardanapo, vou usar também. Então, a medida dela é 32, tá? Aí eu coloco bem no centro,
Não, gente, deixa eu voltar tudo de novo. Primeiro eu vou fazer uma pintura. Volta de novo aqui. Agora que eu lembrei. Deixa eu explicar sobre esse fundo. Esse fundo aqui, passei tinta mineral da Acrylex, tá? Passei um ademão. Que eu vou explicar porque tem pessoas que nunca me usou. Nunca pintou guardando papel, caixa, madeira, tá? Então passei tinta mineral, passei um ademão, deixei secar, lixei, passei mais um ademão, tá? Aí você chega nessa parte aqui todo lisinho. Aí eu vou dar um fundo aqui já, porque eu preciso. Vou pegar uma esponjinha, tá? Vou molhar a esponja. Eu vou primeiro vir com essa mistura do rosa com esse lilás, bem suave, ó. Eu vou dar um fundo. Então ela tá meio aguado. Aí você que manda na cor, mas eu não posso fazer cor escura, tá? Porque no centro vou colar o guardanapo. Tô procurando uma coisa. Ah, achei. Ai, que susto. Tá aqui. Ó, então, lilás com rosa, bem suave. Com uma esponja. Tá molhada? Então, ó, a gente consegue espalhar, fazer um fundo. Se quiser ser reto, mas eu tô passando assim, ó. Deixa eu reforçar um pouquinho aqui na borda. Aqui o rosa, cores, não precisa se prender, tá bom, gente? Um rosa, um lilás bem suave. Essa, inclusive, tô usando a metálica. É o que eu tinha. Não tinha um rosa bem suave. Esse stencil é lindo, gente. Ó, então dei um fundo, tá? Bem suave. Aí, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar escovinha de dente bem velhinha, tá? Que a gente vai usar só pra isso. Quanto mais velha a esponja for, é melhor porque. Deixa eu só. Acho que eu vou pôr um pouquinho aqui, ó. Tá muito suave demais, tá? Pelo menos aqui. Olha que lindo que fica. O artesanato é assim, gente. A gente vai olhando, vai observando o que que te agrada, tá? Ó. O tom, é cada um escolhe o tom que gosta, né, ó. Então, ó. Pus um pouquinho do violeta misturado, ó. Já dei um degradê, tá? Achei que tava muito pálida. Tá? Então, essa esponja eu já coloco na água. E a gente dá pra usar várias vezes. Aí, você pega escova velha. Essa escova que tá toda aberta. É a melhor escova, tá? Vou fazer um tom aqui, ó. Vou pegar essas três cores, ó. Vou misturar. Eu dou uma experimentada aqui, ó, testo aqui no papel pra ver que tom que tá. Eu não quero tão forte, tá? Ó, aí vocês vão pegar o dedo, ó, vai espirrar. É isso que eu fiz lá no marrom. Aí eu vou mostrar pra vocês olharem, tá bom? Suja bem a mesa, viu? Por isso que eu já forrei aqui hoje. Opa. Forrei com branco ainda, né? Já vou sujar tudo já. Vai ficar com mesa de ateliê mesmo, ó. Então, eu não quis pôr cores muito forte. Eu queria um chapiscado bem pouquinho. Tá bom, gente? Ó, vou girando.
toma cuidado que a gente acaba espirrando roupa, espirrando aqui em todo lugar, mesmo na peça, né? Às vezes acontece, viu, gente? Ó, então, mas direciona a escova para a peça e você vem, ó, passando o dedo assim, ó, tá? O dedo sujo, não tem jeito. Aí, olha que jeito fica o meu dedo. Já limpa. Na minha opinião, tá bom. Só que eu acho assim, eu vejo assim que ela tem uns pingos meio grande. O que que eu faço? Pego um pano. Nossa senhora, espirrou tudo aqui, ó. Pego um pano, dou um, tiro um pano seco, tá? Ó, vou tirar só um pouquinho. Então ela ficou assim, um chapiscado bem suave. Ok? Eu não quis fazer numa peça lisa assim. Quis fazer um fundo e fiz esse chapiscado com escova de dente, bem velhinha, tá? Eu coloco na água, que assim lava e dá para vocês usarem várias vezes. A mão também tem que estar limpa. Tá, bastante gente compartilhando, né? Obrigada, viu, pessoal? E aí, eu já quis secar mesmo com pano para mim poder continuar, tá, gente? Ó. Então, tá bem suave. Enquanto isso, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó, na outra. Olha, aqui dá para vocês prestar atenção no chapiscadinho, ó. Tá? Enquanto seca, eu vou falar as cores. Já vou fazer assim duas opções de cor, porque essa eu teria que estar com a peça seca. Pra gente dar continuidade da live, pra live não ficar estendendo, secando peça na aula, tá? Olha, então, fiz o chapiscado aqui também. Antes disso, eu usei aqui, a cor é amarelo ocre, tá? Cores que vocês vão achar aí no seu ateliê. É uma coisinha de nada. Marrom, né? Usei um pouquinho do marrom escuro, tá? E acho que foi só essas cores. E acho que usei o mineral, um pouquinho do mineral. Então, fiz um fundo bem suave nessa cor, como eu fiz no lilás. E depois, com essas cores, eu fui manchando como eu fiz aqui no lilás, tá bom? Então, é só pegar as cores. Tom sobre tom. Tá bom, gente? Que dá certo. Se você quiser fazer com vermelho, você pode pegar um vermelho, um bordô, um vermelho, um rosa e vai clareando. Bom? Verde, um verde mais escuro, um pouquinho, pode pôr um pouquinho de marrom. E assim vai, tá? Tudo em degradê. Aí não tem erro, tá bom? Então, aqui agora eu vou trazer o estêncil. Volta agora naquela parte da centralizar. Então, centralizo bem aqui. E com a fita crepe eu vou prender. Com a fita crepe eu vou prender. Deixa eu centralizar bem aqui. A mesma distância daqui. Eu vou deixar assim. No centro. Faço esse X aqui no círculo para achar o meio. Aí eu trago aqui no meio da mandala. E pus uma fita crepe aqui, ó. Dobrei duas vezes, pus uma fita crepe aqui para prender esse círculo aqui no meio e não ter perigo de estar saindo do lugar, tá? Porque esse círculo eu não quero pintar. Então eu isolei ela, tá bom? Agora, vamos lá. É legal vocês pegarem pitoá grande, tá bom? Começo com cores mais suaves, que são essas, ó, essas duas cores, rosa bem suave e lilás. E começo do círculo aqui do meio para fora.
Tá bem aqui, ó. Circulando. Com pouca tinta, sempre com pouca tinta. Antes de colocar na peça, tira o excesso. E vou pegar de novo essa cor, essas duas cores. Tiro o excesso, pego um pouquinho do violeta, que o violeta é muito forte, né, gente? Ó. E fiz a mistura. E assim eu vou pôr mais. Vou escurecendo a mandala. Então vou dando o degradê. Tá bom, gente? Então, pego mais tinta, pego o lilás, que é a cor muito forte, e vou fazendo a volta da mandala mais escura. Vai fazendo esse degradê aos poucos, tá? E a gente vai observar, ver se é a cor que você gosta. Vamos escurecendo aos poucos. Aqui eu já vou vindo assim um pouquinho mais escuro, mas sempre misturando, tá bom, gente? Se você gosta de violeta, violeta, tudo bem, a mandala é sua, vocês fazem a cor que vocês querem, tá? Aqui eu vou, ó, vou fazer um, quero fazer um degradê. Então, na hora que acaba a tinta, eu vou vindo misturando para uma tinta entrar na outra. Fica bonito, né, gente? E vamos dar uma espiadinha. Ai, tá linda a cor, viu? Eu acho que tá linda. Ai, deixa eu ver uma coisa. Vou pôr um pouquinho. Deixa eu pegar uma tinta aqui. Eu acho que falta um azul aqui. Acho que eu tinha esquecido de pegar. Deixa eu ver se eu acho. Acho que eu tinha. Ó, achei aqui um azul petróleo. Vou pôr um pouquinho do azul petróleo. Só pra dar uma leve escurecida, tá? Que também combina, né, gente? Ó, vou misturar um pouquinho desse azul, porque aí eu vou chegar no tom da flor aqui, ó. Né? Vou aproximar mais. Então, algum lugar, ó. Ah, eu vou dar uma escurecida. Vamos ver se fica bom. Tudo a gente vai testando, tá? Ó, vou pôr um pouquinho do azul nesse canto aqui, onde tem uma pétala aqui. E deixa eu pegar um pitot limpo e vou. Não deu certo, tá? Em vez de pôr, a tinta tá arrancando. Então, ó, vou. Tiro bem o excesso e vou clarear aqui, ó. Vou tirar essa marca do pincel, bem. Tudo isso é legal, gente, fazer enquanto o fundo tá molhado, tá? Saindo os pelinhos. E essa mistura, como eu misturei um pouquinho do azul, eu vou pôr aqui na borda. Só escurecendo um pouquinho, tá bom? Eu acho que ficou legal. Aproximou mais na cor do guardanapo aqui, tá? Já vou pôr na água. E vou tirar. Olha.
linda a cor ficou, gente. Aí eu tiro aqui, né? Prendi com fita. Olha que mandala linda. Tá? Então, azul, rosa, já tem outro significado a cor do mandala. Pesquise lá, gente. É muito legal, viu? Então, aqui ela tá super molhada. Eu não posso fazer agora nada aqui em cima. Mas olha como vai ficar legal, gente. Deixa eu ver. Já deixei um cortadinho aqui. Olha. Olha que lindo. Eu vou ver o que. Alguma coisa eu vou tirar daqui, tá? Que ela tá muito grande. Tá? E amanhã à noite eu vou mostrar pra vocês, tá? Ela não vai caber tudo. Então eu vou tirar alguma parte. Olha que lindo. Já tá bonito, não tá? Fala pra mim quem gostou dessa cor. Olha. Então, primeiro você escolhe a figura que você quer colocar de flor. Olha que coisa rica, gente. E aí você vai escolher a cor que você vai fazer a mandala, tá? Então, puxei tudo pelo tom que tá aqui a flor. Tá bom? Que tem aqui, tem o lilás, tem rosa, tem violeta. Tá? Lindo, né, gente? Amanhã à noite eu mostro pra vocês, tá? E posto no grupo Amigos da Live também. Então, aqui eu ensinei vocês fazerem esse fundo, tá? O meu fundo aqui já tá pronto. Esse detalhe aqui, só vou mostrar pra vocês o detalhe que é muito simples, tá bom? Usei muito pinta-bolinha, ó, nesse stencil. Vou aproximar bem pra vocês verem. Onde eu escureci, eu fiz um xadrezinho usando pincel. Já fiz em várias lives isso. Com pincel fino e longo, filete, fiz os traços com branco diluído aqui, um xadrezinho e cruzei. Depois que cruzei, coloquei bolinha com pinta bolinha entre o traçado. Tá? Então não tem nada de especial nessa pintura. E aqui vou fazer, ó. Ó, onde tá escurão, vou fazer isso, vai ficar legal, tá? E em algum lugar talvez eu acrescente umas bolinhas com pinta-bolinha. Pinta-bolinha ajuda muito, tá bom, gente? Aqui eu coloquei o pinta-bolinha, aqui era uma coisa meio vaga. Fiz com pinta-bolinha, usei tinta ouro velho, tá? Aqui eu chapisquei com ouro velho, tá? Que tem tudo a ver com amarelo, marrom, né? Tá bom, pessoal? Eu acho que isso é uma coisa bem simples, então é com esse pincel. O pincel ele tem que estar com a água um pouquinho diluída. Aí com esse pincel você consegue fazer traços finos e cruzando. Só isso. Tá? E aqui eu já tenho. Mas olha que lindo que ficou. Vai ficar maravilhoso esse suplá, gente. Aí você imagina um suplá desse com um prato desse. Pra você colocar. Maravilhoso, né, gente? Depois que finalizar, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Bom. Então, aqui o suplá tá pronto, sequinho. Agora não tem nada a ver com essas cores, né? Tirar essas cores. Agora a gente vai fazer com essa cor. Aqui tem dourado, tem marrom, tem ocre. Aquelas cores que eu mostrei pra vocês, tá? E aí, que flor? Olha, achei duas opções muito lindas. Olha essa com rosa. Esse é meu papel de decoupagem. Pode tirar umas duas folhas daqui. Olha que lindo. Tá? Quem gostou desse papel, a rosa foi saiu daqui, tá? Essa rosa é muito redonda, tem tudo a ver com a mandala. Então,
Se for usar, a rosa é daqui. Também tem o catálogo, é só solicitar, tá bom, gente? Esse papel. Mas o que eu escolhi foi esse guardanapo, gente. Esse guardanapo eu já fiz numa peça. Olha que lindo. Aí o que eu escolhi foi essa. Então, recortei todinho o fundo, que ela encaixou bem aqui nesse círculo. Essa folha tá muito sozinha. Eu ia colocar, mas não vou pôr. Eu vou tirar ela. Essa folha aqui tá muito solitária. Então, não vou pôr a folha. Então, eu vou cortar, vou tirar ela, porque veio só uma folha. E não ia caber também muita coisa. Ela tá num círculo, um tamanho bom para colocar só isso. Tá? Olha. Fala a verdade, não ficou uma mandala chique? Hoje tô esquecendo. É tanta coisa que eu queria mostrar para vocês hoje que tô esquecendo tudo aqui. Eu vou usar outra cola, tá? Tem a cola. Tem a cola da Acrilex. Mas eu tenho à venda essa cola aqui, tá, gente? É maravilhosa também. É cola gel. Também é cola gel. Que serve tanto no papel como no guardanapo. A gente coloca um pouquinho aqui. Gasta muito pouco a cola, tá? Pegar um pincel seco. Tem que ser um pincel bem sequinho. Cabo amarelo. Ó, aí eu posiciono o guardanapo bem no centro aqui. Levanto ela. Vou passar aqui na madeira. Espalhando bem. Essa cola gel, ela é super transparente. Mas não pode colocar o excesso, tá? O excesso rasga o guardanapo. Ah, lembrando que tem que tirar a película, tá? Do guardanapo. Colei de um lado. Passo a cola aqui. Sempre esticando bem a cola, não pode ter excesso. Venho com, ó, e aí aliso de leve, de dentro para fora. Um pouquinho das pétalas saem, um pouquinho fora daquele círculo, mas não tem importância. Por isso que a gente tem que fazer tom suave, tom que combina aqui com o guardanapo, tá? Ó, apertei. Aliso bem, espero secar. Enquanto seca aqui, eu vou cortar. Deixa eu ver. Acho que dá certo aqui. Vou cortar aqui o girassol. Que lá, ainda não posso passar a cola por cima, né? Então, aqui é rapidinho. Quando, o girassol, daí eu vou mostrar como é que tira a película. Então, quando a gente vai recortar ela, você não tira a película, tá? Tira a película depois. Deixa eu ver alguns comentários. E aí, vocês estão gostando? Qual que vocês gostaram mais? O girassol ou
As violetinhas. Ai, falando em flor, tenho um negócio para mostrar para vocês. Lembra do cachepô que eu fiz? Que eu fiz para fazer pôr a lavanda? Tá aqui do meu lado. Ela já saiu as flores e vou mostrar. Edna compartilhou, Sônia. Eu amei essa do girassol. Isso aí. Fala aí, gente. Qual que vocês gostaram? Eu tô na dúvida, na realidade, viu? Que eu já tô cansado com o meu jogo americano de tecido. Vou mudar tudo. Vou fazer um jogo pra pôr na minha mesa. Vai ficar lindo, né, gente? Deixa eu ver se aqui esse galho vai ficar legal. Márcia Montibeller, tudo bem? Compartilhou. Ah, hoje temos dois sorteios, tá? Sorteio para as pessoas que fizeram a compra no mês passado. Hoje já é setembro, né, gente? Então, sempre primeira quarta-feira do mês eu faço sorteio das pessoas que fizeram a compra no mês passado. Então, deixa eu ver se já secou. Já tá quase seco, tá? Enquanto seca aqui, eu vou. Aqui eu vou explicar para vocês como colar o guardanapo no prato, tá bom? Esse é um prato fundo. É legal sempre a gente pegar um álcool, passar um álcool, limpar, ó, para tirar toda a sujeira. E nós vamos trabalhar aqui o prato tudo no atrás, tá? Aqui o direito do prato, atrás do prato. Então, ó, tava falando da película, né? Que é importante. A gente tira as duas películas. Ó, esse já até quase tá saindo, ó. Tiro uma. Isso todo mundo já sabe, né, gente? Mas Maria Perpétua, gostou do girassol, Maria? É, vamos ver, né? Acho que eu ainda estou em dúvida, viu, gente? Qual que vai ser o meu na minha mesa, né? Eu gosto de tirar a película do guardanapo, principalmente a última, que fica super colado. Coloco fita crepe, ó. Aí ela gruda na. A película gruda na fita crepe e consigo tirar com mais facilidade, tá? É, o girassol dizem, né, que é muito bom a gente ter na nossa casa. Vamos ver como é que ela fica. Ah, acho que eu vou deixar com caule aqui, viu? Acho que vai ficar legal. Né? Então, por isso que a gente, tudo a gente tem que testar, né, gente? Ó. Bom, deixa eu terminar aqui para vocês não fazerem confusão, tá bom? Então, a live são duas técnicas aqui, no MDF e no prato. Depois que secou, você pega mais um pouquinho da cola gel. Bem pouquinho, tá? Te gasta muito pouco. Deixa eu ver. As opiniões estão divididas. Uma gosta de girassol, outra gosta de violeta. Essas duas tá linda, viu, gente? Ó, pego a cola gel, tá? Essa cola que eu colei, aí passo
por cima, camada fina de dentro para fora. Ela já tá super bem colada, sem ruga nenhuma. Eu vou pondo aos poucos, porque assim não desperdiça, né, o produto. Mas olha, gente, o girassol é lindo, hein? Girassol representa, tanto é que o girassol, ela vai crescendo, ela vai virando pro lado do sol. A gente precisa de muita energia boa, né? E o sol é energia boa. Então, aqui tudo é feito com tinta acrílica, pode ser tinta PVA, né? Porque é madeira. E o que a gente pode fazer aqui? Ó, eu pego aquela cor. Amarelo ocre, tá? Vou pegar um pouquinho do mineral. Em todas as cores que eu usei para fazer o fundo. Vou pegar um pouquinho do marrom. E vou pegar um pincel chanfrado médio. Esse pincel chanfrado é aquela que um lado é mais longo, tá, gente? Quem não conhece. E vou fazer uma sombra para realçar um pouquinho mais o girassol. Aí vou pegar amarelo ocre, um pouquinho de mineral, que só amarelo ocre seria muito forte. E venho fazendo uma sombra. Vou sombreando com o pincel chanfrado a volta do girassol. Então, esse é um acabamento que eu acho que vai dar toda a diferença, tá? Fazer um acabamento e não fazer. Eu até vou fazer metade dela só para vocês verem. É uma coisa simples, mas que faz diferença. Ó, aqui fiz a sombra, né? Na parte aqui de baixo. Aqui ainda não tem, tá? Então, fiz com amarelo ocre e mineral misturado. Aí eu vou pegar agora só com marrom. Vou vir fazendo. Importante secar, né? Deixa eu soprar aqui. Aí venho assim com marrom. Bem pouquinho. Vou precisar esperar secar, senão ela vai arrancar. Enquanto seca aqui, eu vou pegar a tinta acrílica branca. Aqui tinta acrílica branca. Vou pegar o pincel fino. Cadê o meu pincel fino? Pincel fino e vou fazer uns pontinhos. Ó, peguei a tinta branca, tá aqui no cantinho. Vou diluir um pouquinho com a água. Esse pincel fino, longo. Vou sujar só a pontinha. Enquanto estou aqui assoprando aqui. Só amarelo não deu muito. Só branco não deu muito certo. Vamos pôr um pouquinho de amarelo. Então aqui vou pegar, ó, amarelo limão. Vou misturar com o branco, tá? Que só branco não ficou legal. Então, pego o branco, pego um pouquinho de amarelo, tá? E vou fazer pontinho aqui no miolinho. Ó, só pra vocês verem a diferença que dá.
aqui perto do dessa bola marrom, pode pôr os miolinhos mais concentrado, bem pequenininho, mais concentrado. Olha como dá profundidade. E puxando, puxando um pouco para fora alguns pontinhos. Não muito, bem pouquinho. Só isso, gente. Fica até legal dar um retoque aqui, né? Mas eu não vou complicar muito, tá? Porque tem o prato para fazer ainda. Mas ela, o guardanapo em si, ela é lindo. Então quase não precisa, tá bom? Daí, então vou fazer essa sombra com um pouquinho de marrom. Deixa eu só fazer aqui, gente, que aqui no ar tá meio difícil. Ó, eu vou só em algum lugar. Olha. Em algum lugar eu entrei com um pouquinho de marrom, tá? Em cima dessa sombra que eu fiz aqui. Entrei um pouquinho com marrom. Já deu um outro destaque e aí fica destacado. Parece que o girassol tá levantando. Tá bom? Então esse é um acabamento bem legal, tá? Não vou fazer tudo pra gente ganhar tempo aqui, senão estende muito a live, tá? E tá pronto aqui, ó. Né? Lógico que depois tem o acabamento do verniz e tudo mais, tá bom? Agora vamos pro prato. Prato. Esquece todas as tintas que eu usei, tá? Não posso usar essa tinta, que essas tintas são tudo tinta decorativa. Ela não é lavável. Única tinta que existe no mercado que você pode queimar no forno caseiro e poder lavar são essas tintas aqui, ó. Existe no mercado tinta Vitro 150 da Acrilex e tem a Decorfix 150 da Corfix, tá bom? Então são esses produtos que nós vamos utilizar. E tem o dourado, gente, que é a coisa mais linda. E pode misturar a marca aqui, tá? Já fiz o teste, não deu problema nenhum, tá bom? Ó, então aqui vou usar. Opa, tô pegando errado. O Decorfix transparente. Então eu não uso primer, não uso verniz, não uso cola, nada. Só essas tintas, tá bom, gente? Vamos prestar atenção, tá? Porque eu acabo de fazer live, eu vejo as pessoas perguntando se pode queimar tinta PVA, tinta acrílica. Então, vamos prestar atenção, tá, gente? Ó. Vitro 150. O nome já diz, tá? 150 é para queimar no forno caseiro a 150 graus. Então, grave isso. Peguei a tinta incolor e vou pegar um pincel. Eu gosto de pegar pincel. Nossa, o pincel tá meio bamba. Eu gosto de pegar o pincel cabo amarelo, pincel barato, pincel de cerda para esticar aqui o incolor, tá bom? Ó, eu vou começar aqui. Posiciono o guardanapo, levanto ela, passo. Ela é meio grossinha, tá? Então, ó, passo, aliso bem, estico bem, sem deixar falha e sem deixar excesso. E venho, ó, deslizo o guardanapo de leve. Sem esticar. Agora ela não sai do lugar. Levanto e vou colar a outra metade. A outra coisa.
o lado direito do guardanapo colado aqui no vidro, tá? Por trás do vidro. Então vamos lá de novo aqui, ó. Não pode molhar o guardanapo com essa tinta incolor, senão ela rasga. Então puxo bem. Fazer assim duas etapas é a melhor coisa, porque não seca o incolor e não enruga, tá? Ó, deslizo com calma, ó, venho. E aí, ó, tem esse caule, né, que eu deixei de propósito. Passo a cola sempre. Ó, aqui também tá faltando um pedacinho. Passo a cola não, incolor. Eu esqueço. Ó, passo o incolor. Esse é Decorfix 150. E plastiquinho. Então, se você coloca esticando bem o incolor, não tem perigo de rasgar e nem de enrugar, tá? Então, é só fazer esse processo que dá tudo certo. Vem, aperta, aperta, aperta. Então, gente, nessa live nós estamos fazendo duas peças, né? Para fazer uma mesa bem linda, tanto no girassol como nas violetas. Pronto, ó. Passei. Colei, né? Vamos esperar secar um pouco. Olha que lindo, gente. Olha, então, toda a colagem é feita por trás do vidro. Então, aqui você pode pôr alimento. Pode usar, pode passar garfo e faca, não estraga a sua decupagem e você pode lavar, tá? Esses produtos já tem algum tempo. Então, quando foi lançado, eu fiz um prato, eu uso ela todos os dias. Já tem uns 5 anos. E ela tá inteira, tá? Então, se você fizer direitinho, como eu tô explicando aqui, a gente tem essa possibilidade de a gente fazer um vidro, porcelana, e por causa da tinta, né, a gente queima e a gente pode usar no dia a dia, tá? É muito lindo, gente. Essa técnica eu amo fazer, eu amo mostrar para vocês, porque tem muitas opções, tá? E guardanapo, acho que eu devo ter mais de 50 modelos de guardanapo. Que todos são lindos e que combinam com a minha arte, tá? Então pode solicitar o catálogo, tá bom? Ó, colei, ela já tá. É bom você deixar secar mais, tá? Mas só para mostrar para vocês, ó. Aí eu venho passando o incolor, o mesmo produto, de dentro para fora. Olha como ela fica molhada. Então dá para vocês perceberem bem onde passou, onde não passou. Ó, pode sair para fora do guardanapo, não tem problema, tá? Ó, ela fica é assim mesmo, fica molhado. Então dá para vocês perceberem, ó. Então ela tá fazendo a vez da cola, tá? Que eu não posso usar cola aqui e queimar a cola. Eu só posso queimar essa tinta. Então, só tô usando o Vitro 150 ou Decorfix 150. Olha, ela fica molhado. Opa! Olha, tá bem passado, tá? Mas por precaução, eu passo mais um ademão, mas deixo secar. Porque senão você vai arrancar esse guardanapo, porque ela tá super sensível, porque ela tá molhada. Tá? Então, sempre duas demãos do incolor por cima. Aí, enquanto
Ela vai secando. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Girassol amarelo com dourado. Olha que coisa linda, gente. Fica muito bonito, tá? O dourado, principalmente dourado e prata, tem que tomar muito cuidado aqui. O pigmento, o pozinho dourado fica concentrado aqui embaixo, tá bom? Então, gente, eu antes de usar, eu já deixo ela assim de ponta cabeça, que daí já vai se misturando, né? E pego uma espátula, ó, mistura muito bem, tá? Principalmente quando você pega tinta nova, branco também, viu? Ela separa o líquido com o produto, o branco. Então, é muito importante, cada vez que vocês forem usar, dá uma boa misturada, tá? Ó, aí eu já vou pegar com a espátula, até economiza, porque eu não vou usar muito, tá bom? Ó, vou tirar aqui, vou tirar o excesso de um lado. O que tá esse lado de trás já é possível pra mim. É, nem tanto, né? Vamos pôr mais um pouquinho. Ó, eu coloco bem pouquinho, limpo bem a espátula, que assim você economiza na tinta aqui, tá? Ah, toda tinta usou tampa. Não deixa aberto para não evaporar. Aí vocês têm a tinta por mais tempo, tá? E use pratinho, pratinho isopor para você pôr a tinta. Ó, o que eu acho que vai destacar aqui? No dourado, aqui, eu vou fazer um leve contorno do girassol. Então, eu pego pincel, liner, esse é o 4220. Ela é longo e fino. Coloco a tinta só na ponta, tirando o excesso. E vou, ó, aqui como ela é transparente, dá pra me enxergar e venho. Eu vou fazer, talvez pra vocês eu não consiga mostrar, né? Mas dá pra ver, ó, tô trabalhando tudo por trás. Eu vou dar uma. Vamos ver se parece. Ela levemente aparece o dourado. Mas o dourado, agora que eu estou vendo, tá? Ela vai aparecer mais quando a gente coloca um pouquinho para fora, que fica até mais fácil, tá? Deixa eu fazer aqui. Eu tentei fazer aqui por dentro, mas quase não aparece. Então, nem vale a pena, né? Perder tempo. Então, ó, aqui, ó, o contorno dela. Vou mostrar pra vocês como ela vai aparecer. Opa, ó, tá vendo? Faz um contorno dela com esse dourado, fica maravilhoso, gente. Tá? Porque o dourado não é que nem o branco, né? Então ela não. Ainda mais perto do amarelo, ela dá um leve. Leve cor. Mas ela fora do guardanapo, ó, aqui na folha, faz um. Vamos ver. Ó. Faz um douradinho que fica bonito, viu, gente? Fica com um brilho maravilhoso. É, aqui no miolo, eu vou pôr um pouquinho do branco. Deixa eu pegar a tinta Vitro 150 branco. Vou fazer uns pinguinhos de branco, que o amarelo nem vai aparecer. Aquele pontinho que eu fiz. Opa! Aqui, ó. Então, por trás ela tá transparente, então você enxerga. Ó. Vamos ver.
o amarelo não vai aparecer. Eu vou pôr um pouquinho do branco, aí o branco até que aparece. Ela dá uma clareada. Eu vou passar para vocês verem. Opa. E assim, a cor, ela vai aparecer mais quando tem um fundo, tá? Vou mostrar. Porque o guardanapo é transparente, o vidro é transparente. Então a cor não se realça. Mas o que eu tô querendo fazer, agora que eu lembrei. Eu posso fazer sim um dourado aqui. Aqui o pontinho também, pode pôr dourado. Eu nunca fiz o prato usando este girassol, tá? Mas é uma experiência que eu tô fazendo aqui, eu acho que vai dar certo. Porque se você coloca, agora eu tô olhando aqui na mesa, se você coloca o prato em cima de uma toalha branca, ela realça mais o dourado, tá? E o que que a gente pretende fazer? Olha, eu não posso fazer isso agora. Ainda passei uma demão só, vou passar mais uma demão aqui do incolor. E depois que secar, eu vou passar o branco aqui todinho no guardanapo. E aí a margarida vai realçar bem aqui, tá? Então isso eu vou só conseguir fazer amanhã, mas eu posso mostrar para vocês. Na peça, deixa eu deixar virada aqui. Ó. Aqui eu colei o guardanapo, tá? O violeta. Então tá igual o girassol. Colei, passei o color. E aqui, como eu já tenho duas demãos, eu já posso passar o branco e mostrar para vocês o efeito que dá, tá? Eu vou ver como o guardanapo realça. Vou fazer metade para vocês verem. Isso daqui eu preciso misturar bem. Essas tintas Vitro 150, ela fica por embaixo, fica mais grosso, tá? Então tem que misturar, tá bom? Tô vendo a carinha da Vilma de Santos. Áurea Cabral, Valdineia, Solange Sol. Olha quanta gente que eu não tinha visto. Tudo bem com vocês? Então vou misturar bem. Esses pratos transparentes, eu gosto da transparência, tá? Mas ela não realça tanto. Por exemplo, se você colocar em cima de uma toalha estampada, ela não vai aparecer. Então, alguns guardanapos eu gosto de fazer esse processo de pintar de branco, tá? Pode ser pintado com rolinho ou com uma esponja. A Condor tem essa esponja. Já vem tudo cortadinho. Ó. Pega a parte macia, tá? Ó, então aqui eu já fiz galho, eu já fiz um acabamento, uns pontinhos. Então o prato tá pronto para receber o branco, tá? Porque se eu, por exemplo, coloco em cima de uma estampa, olha como confunde a cor, tá? Então, eu gosto de passar o branco depois que tá todo seco. Então, pego tinta Vitro 150, tá bom, gente? Não pode misturar outras tintas. Ó. Aqui, dá pra vocês verem que eu coloquei no miolinho, coloquei o dourado. Então, alguns pontinhos de dourado fica muito lindo, viu, gente? Eu vou fazer metade para vocês verem a diferença. Aí vocês veem o branco
Principalmente esse meu vidro aqui, ela tá novo, então ela tá bem mais transparente, né? Mas deixa secar um pouquinho, pode passar mais uma demão. Então, ó, passo na borda, eu já passo mais de leve, tá? Não deixa excesso de tinta na borda. Então, concentro mais aqui onde tá falhado. Eu vou vir, ó. Vou fazer somente a metade para vocês verem como muda o prato. É o que eu vou fazer no meu girassol, tá? Amanhã eu mostro para vocês. Tcharam! Olha só. Ó a diferença. Olha como os galinhos que eu acrescentei destaca e aqui não destaca nada, né? Então, eu faço um fundo. Aí eu ia fazer uma outra coisa. Peraí. Tem uma cor aqui maravilhosa. Deixa eu ver se é essa aqui. Tem um azul aqui lindo. A gente pode fazer um degradêzinho. Vou fazer, né? Adoro desafio, tá? Ó, passei tudo branco. Essa é azul turquesa, tá? Misturo bem. Essa tinta tá novíssima. Ai, deixa eu pegar mais um prato aqui. Ó, só vou a sujadinha aqui, ó, da espátula. Vamos ver. Tenho azul e tenho esse rosa também. Essa é rosa opalina. Também vai combinar com essa cor. Aproveitar que eu já coloquei o branco, mas acho que vai dar tempo. Tô tudo improvisando agora, viu, gente? Eu ia fazer só branco, mas agora tive uma ideia aqui. Ó, aqui, essa borda, eu vou pegar, tirei, tá? Ó, tirei um pouquinho do branco, ainda tá molhada. Vamos ver a cor que fica melhor. Eu já vou gostar mais do pouco azul e mais rosa. Porque o azul é muito forte, tá? Vamos ver. Tá, é um lado. Olha que lindo. A gente trabalha tudo por trás e não sabe como é que fica, né? Mas acho que vai ficar bom. Ó. Então, a gente deixa uma borda sem o branco. Ó. E faz essa misturinha. Azul, rosa, mas tem um pouquinho do branco aqui, tá? Que a esponjinha tava suja de branco. Coloquei só um lado, ó. Um lado da esponja tem o branco, outro lado é o azul com rosa. Ai, eu adorei, gente. Ó. Aí eu venho batendo, sempre com pouca tinta, tá? Ó, e vou fazendo o degradê. Então, como ela predomina o azul e o rosa, porque se eu colocar aqui no meio, o azul vai sumir o desenho. Então, só tô colocando em volta, que não tem o guardanapo. Deu pra vocês entenderem, gente? Então, venho, ó, bem pouquinho. Se ficar uma divisão muito separado, pega aqui o lado do branco e venho fazendo aqui, você vai ver, né? Venho fazendo o degradê, tá bom? Então, embaixo aqui tinha o branco,
Eu tirei e vim com azul e rosa, tá? E assim eu vou terminar o meu prato. E amanhã eu mostro pra vocês, tá bom? Deu pra entender, gente? Vou deixar até aqui, olha a minha mão. Que eu vou terminar aqui. O certo é terminar aqui, né? Mas pra não deixar secar. Peraí. A tinta vai secar. Que hoje tem dois sorteios, né, pessoal? Então, deixa eu terminar, senão não vai ficar legal esse degradê, tá? Então, o degradê sempre tem que fazer. Como ali tá muito azul, eu vou pegar aqui e já vou terminar, tá, gente? Porque senão eu não vou conseguir fazer o degradê. Se fosse só branco, tudo bem, né? Ó. Então deu para vocês verem, né? A diferença de um com o outro, tá? Ó, então venho com branco. Então, onde tem o guardanapo, onde tem essa pinturinha de acabamento, tem que ser branco, tá? Ó. Aqui tem uma borboleta, coloquei dourado na borboleta, ficou maravilhoso. As cores que mais se gasta é o branco e o incolor, tá? Também então, vamos terminar, né? Assim vocês, mesmo que a live se estenda um pouco, deixa eu pôr aqui. Que tá ruim de pegar aqui, a minha mão suja. Essa tinta é tudo tinta à base de água, tá bom, gente? Se caso sujar o outro lado, é só passar um pano úmido e limpar. Então, essa é a vantagem da gente trabalhar com tinta base de água, né? Ó. Então, aqui eu faço um leve branco, tá? Ó, bem meio falhado. Daí eu venho com esse azul. Agora tem que ser a mesma cor, né? Ó, azul. Mas não se preocupe com os tons, tá bom, gente? Isso é artesanal, né? Pera aí, deixa eu pegar aqui. Ó, tá vendo aqui, ó. Passo. Ó, um lado da esponja tá branquiçado, outro lado tá mais azul e rosa. Vamos tentar deixar ela toda por igual, né? A gente fez a metade. Então, se eu paro e ela... A tinta seca, aí fica difícil de eu fazer ela igual os lados. Então, vou ter que estender um pouquinho a live, tá, gente? Mas vai ficar legal. A explicação fica completa. Também, ó, fazendo esse degradezinho. Vamos ver como é que tá. Olha a minha mão. A mão tem que trabalhar com a mão limpa, porque senão a gente acaba sujando a peça que a gente tá fazendo, né? Deixa eu ver. Bom, agora tá super molhada, não tem nem onde segurar. Mas vou segurar aqui, ó. Olha. Um lado tá mais escuro, certo? Então vou. Antes que seque, vou clarear ela, tá? Então, vou pegar essa esponja que só tem branca e vou tentar clarear. Mas se eu fizer ela de uma vez, não tem esse perigo, tá? Como eu fiz metade, então dá mesmo essa diferença, né? É tudo artesanal, né, gente? A gente faz, é a nossa mão que tá fazendo. Então, vocês imaginam que lindo, que gostoso que vai ser a nossa mesa com mandala, que manda energias boas, né? As cores que a gente usa. Então, ó, eu tentei igualar aqui, tá, gente? Agora não dá mais para mostrar, senão fica difícil aqui.
porque tá tudo hiper molhado, tá bom, gente? Amanhã a gente vê como é que ficou. É, deixa eu pôr num lugar aqui que dê pra mim. Não ter perigo de sujar aqui. Nossa, tá uma lambança aqui. E aí, pessoal, gostaram? Deixa eu ver aqui. Deixa eu fechar essas tintas antes que cometa aqui um desastre, né? Ó, todas as cores de tinta que eu usei, se vocês tiverem dúvida, é só perguntar, solicitar o catálogo, tá? Esponjinha a gente usa várias vezes, só colocar na água. Deixa eu tirar um pouco da sujeira aqui, perto de mim. E aí, amanhã eu mostro pra vocês, tá? Eu não sei se vou fazer alguma coisa. Vou fazer o dourado aqui e eu vou ver. Talvez eu puxe algum galho, talvez eu faça alguma coisa aqui, ó. Com estêncil, vai ficar legal, tá bom? Tem um estêncil que eu já até separei, mas agora. E amanhã eu mostro como é que eu vou fazer. Olha. Então. Deixa eu mostrar aqui, ó. Então, a mandala com girassol, tá? Olha que lindo. Eu acho que um estêncil aqui, ele é meio ruinzinho de colocar estêncil, mas vou tentar colocar com dourado e eu mostro pra vocês, tá? E o estêncil no prato, com essa tinta que é super lisa, é a melhor coisa é esponjinha, tá bom? Com pouca tinta. Então, olha as duas mandalas que eu fiz para vocês. Amanhã eu mostro toda finalizada, tá? E com o prato, ó, isso aqui ainda tá. Opa, isso aqui ainda nem colei, ó. Olha que lindo que vai ficar isso, gente. Toda impermeabilizada. Então, aqui sobre a tinta Vitro 150 e Decorfix, no prato a gente precisa queimar, tá? A queima tá tudo escrito aqui na instrução da tinta, tá? Tanto do Corfix como da Acrylex, mas é 30 minutos a 150 graus, tá? Olha, esse é um prato de sobremesa que eu fiz. Olha que lindo. E dá até então a gente para fazer até um jogo, né? Esses pratos são bem barato, é durável, tá? Então vale a pena a gente fazer, tá? Deixa eu falar sobre a queima para vocês, tá bom? Assim já vou lendo as mensagens aqui. Já deu 1h35, né, Odete? Todo mundo tem cozinha, almoço para fazer, né, gente? Então, rapidinho, 30 minutos a 150 graus, tá? E no forno caseiro você deixa desligado, coloca os pratos, não deixe a tinta encostada na grade, tá? Eu aconselho deixar ela virada, que é melhor. E queima 30 minutos a 150 graus. Então, já imaginou, gente? A gente tem o prato que a gente pode comer, pode usar, pode esquentar a comida no micro-ondas, tá? Já fiz o teste. Pode lavar e usar várias vezes, tá? Então, a gente pode até também, uma outra opção, gente. Um lado você pode fazer lilás, outro lado você pode fazer girassol, tá? Nada impede, né? Então, é isso. E quem tem o forno 180, tem que deixar o vão da porta do forno aberto, colocando uma colher de pau, tá? E queime por 30 minutos também. Mas eu sempre aconselho, cada um tem que conhecer o seu forno para ver se dá certo, né? Então tem muita dúvida sobre isso, as pessoas têm medo de pôr
vidro dentro do forno. Mas nunca aconteceu, tá bom, gente? De quebrar o vidro, nada disso. E daí, mas para você conhecer o forno, pega um copo de requeijão, aquela que você ia jogar fora, cola um guardanapo com essa tinta, passa por cima, tá? E queima esse copinho de requeijão para teste, para ver se ela não escurece o guardanapo. Se caso escurecer, deixa menos tempo, porque cada forno é um forno, né? A temperatura são diferentes, tá? Outra pergunta que o povo faz muito, se pode fazer no forno elétrico. A Acrilex não recomenda, tá? Mas muitas alunas minhas já fizeram com forno elétrico, que o forno elétrico é super prático porque ela marca realmente os 150 graus, tá? E queima do mesmo jeito. Mas tudo tem que ser testado. A partir do momento que você fez o primeiro teste, você enche o forno com todos os pratos que der para colocar e queima de uma vez. Tá bom, gente? Acho que se eu não respondi mais alguma dúvida, vocês mandam um recado nesse WhatsApp aqui, tá? E a pessoa que for sorteada, hoje nós temos dois sorteio. A pessoa que for sorteada tem que entrar em contato comigo dentro de meia hora nesse WhatsApp, mandando mensagem. Não precisa ligar, tá bom? Que às vezes eu tô ocupada, não consigo atender. Olha, tem tinta pra tudo quanto é papo. Então é isso. Acho que eu falei tudo. Tem uma peça maravilhosa para vocês que compartilharam. O sorteio, eu já vou mostrar essa peça aqui, ó. Olha que linda. Essa vai ser a peça, sorteio. A técnica aqui foi feito as flores com essa massa textura, né? Aqui é trabalho de estêncil e aqui fiz o craquelê. Tá? Usei o craquelê, esse verniz craquelê. Eu já fiz alguma técnica disso, mas logo eu volto a fazer, que a técnica de craquelê é bem legal, tá? Aí dá pra gente explicar melhor que cada marca tem um jeito de trabalhar, tá bom? Então, já tá envernizada, ela tem um brilho, olha que lindo. Essa vai ser o sorteio pra a sortuda de hoje, tá? E para a sortuda, as clientes, sortuda, tem o nome aqui. Eu vou sortear. É linda, né? A caixa. Para a sortuda, a minha cliente que comprou no mês passado, mês de agosto. Eu vou sortear. Deixa eu só baixar aqui, tá? Vou sortear para a pessoa. Os 14 papéis de decoupagem. Olha, são lindos. A gente faz muita coisa com papel de decoupagem by Manico, com cores bem vibrante e bem lindo esse papel, tá, gente? Então a sortuda que comprou, fez a compra comigo, todos os nomes estão aqui. Eu vou sortear agora, antes da chamar o Odete, tá? São todos os papéis de Natal. São os 14 papéis de Natal que eu tenho à venda. Eu já fiz várias peças live com ela. Entra no meu canal que vocês vão ver, tá? Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou pôr nessa caixa aqui, ó. Eu vou pôr o nome da cliente, tá bom, gente? Primeiro da cliente. Deixa eu misturar. Olha. Nome da cliente. O contato dela eu tenho aqui. Então, a pessoa pode até falar se tiver no live, mas aí eu entro em contato, tá bom?
Então, primeiro sorteio das clientes, tá? Ó, não vou nem olhar aqui. Vou pegar o papel. Aqui. Olha que legal. Ela é a Vera Lúcia da Bahia. Ela fez a compra no dia 31 de 8. Então, eu vou lá no meu caderno. Eu já acho o endereço dela, tá? A Vera, eu não sei se ela tá. Ela parece que ela não consegue entrar na live. Mas é a Vera Lúcia, da Bahia. Aí eu entro em contato com ela para enviar para ela, tá? Então ela ganhou os 14 papéis decoupage by Mamico. Tá bom? Então agora vamos pro sorteio. Deixa eu pegar aqui. Gente, hoje a live estendeu um pouquinho. Desculpa, o pessoal tá precisando fazer o almoço, cozinhar. Vamos chamar a Aldete para a gente finalizar aqui a live, tá? Obrigada a presença de todas e vamos ver quem é a sortuda que tem que entrar em contato nesse telefone, tá bom? Vamos lá. E a caixa é essa caixa aqui, ó. Olha que linda. Ela foi feita em relevo. Tem a técnica no meu canal do YouTube, tá? E aí, vamos lá, vamos aguardar o Odete. E amanhã temos mais um encontro às 19h30 no canal do YouTube. Tá bom? Pronto. Odete chegando. Oi. Bom dia, deu pra assistir a live hoje? Mais ou menos, foi corrido, né? Então tá bom. Então vamos lá. Vamos lá. Tá bom. Boa sorte, pessoal. Tcharam. Luciana Teixeira. Eu já vi esse nome. Tá, né? Então tá bom. Ah, tá. Ah, é que o nome dela no WhatsApp é outro. Então, nossa, sortuda de novo, duas vezes. Parabéns, Luciana. Então tá bom. Obrigada, viu, Odete? Tchau. Ah, minha camiseta? Essa camiseta eu já fiz na live, né? É. Então, ó, esse daqui é o estêncil, tá? Tem na live. Adesivo termocolante, que eu tenho o catálogo para enviar para vocês, tá? Super fácil de fazer. Cola com ferro. Tá bom? Lindo, né? Hoje tá friozinho, tô de manguinha. Então tá bom, Odete. Obrigada, viu? Beijo. Tchau, tchau. Pronto, gente. Então, já saiu a sortuda. Obrigada na presença de vocês. E até amanhã, se Deus quiser, tá? Um bom dia para vocês. Oi, Amarilis, agora que eu vi você, parabéns para as sortudas. E amanhã temos mais sorteio, tá? Beijo, gente. E eu mostro a peça finalizada de hoje, tá bom? Aqui agora tá super molhado, aqui não dá nem para pegar. Beijinho. Obrigada, obrigada, gente.